Sua mente produz pensamentos o tempo todo, muitas vezes desnecessários para o momento, muitas vezes negativos, mas este não é o principal problema. Quase sempre que me procuram para aprender a meditar, me falam uma mesma frase: minha mente não para. Mas e se eu te disser que a mente só tem uma parte da culpa nessa história? E se eu te disser que a mente é como se fosse uma fogueira e fôssemos nós aquela pessoa que coloca mais lenha na fogueira?